Manda like! Hoje a gente vai gravar um vídeo super, hiper, mega, power, divertido, gente. Olha. Vai gravar um vídeo Monstro da Floresta do Felipe que minha tia a gente fez. As duas estão lá fazendo. Então vamos lá. Gente, pode entrar por aqui. O processo entra pelo outro lado e eu entro por aqui. Entrou? Vamos. Tem cobra não aqui, eu tenho medo. Não, tem não, olha, dá até pra ver aqui não tem cobra. Porque, gente, a gente fez tudo olhando, porque nada aqui tem cobra, gente. Minha irmã tá fazendo caixa de areia, mas vamos passar. Eu tenho que fazer. Aqui, olha, aqui, olha aqui. Gente, aqui a gente tem tomate, pra ver que tudo é venenoso aqui. Por causa que eu tô fingindo planta venenosa. Não, bora botar uma bandeirinha, bora botar o sal aí. Entendeu? Vamos fazer outro. Então, vamos passar um pouquinho. Essa ideia aqui. Gente, acho que tem mais planta. Porque não pode ter mais saída, né? Então, tchau, tchau. Até o próximo vídeo. Beijinhos da Bela. Se inscreve no canal e deixa o seu like. Tchau.